Obrigado, uma batata. Está trabalhando, criado, aqui é o 6 também.
Guarulhos, Papa Romeo, Papa Victor. Alinhado na Serra, Papa Victor. Papa Victor Charlie, decolagem da Sierra autorizado. Nós desculpa direito do sul. O vento agora 160,5 nós. Altimetro 1017, decolagem autorizada. Agora a Serra, turma direita logo após decolagem para o Papa Victor. Short final 09 arrived. Roger.
Now, runway cleared, clear to land on the right. 170 degrees from now. 79 to right, 779 to 1.
2, decolagem de forma de esquerda, vou ter que trazer. Decolagem autorizada, na esquerda, vamos 396. Guilherme, a 392, do Renin, Montana. Guilherme 392, decolagem autorizada aqui na nova esquerda, meta de travessa 179. Guilherme 392, decolagem autorizada aqui na nova esquerda, meta de travessa 179.